Tá ao vivo agora. Mandar o link aí, Fábio. Mandei no grupo aí. Beleza. Vamos embora, galera. Vire à esquerda. Estava carregando uma locomotiva de 61 Prepare-se para virar à toneladas. direita. De Vinhos para Nantes, 2.400 km. Vire à direita. 61 toneladas. De Vinhos para Nantes, 2.400 km. Manda o link aqui no TS. Já mandei no Speed. Manda o link aqui no TS. Já mandei no Salve, salve, Denilson Santos. Eu vou reiniciar meu computador aqui, é rapidão. Beleza. Agora não posso. Não posso. Agora não posso. Não posso agora. Não posso. Mas eu não posso. Você não pode. Leonardo. User disconnected from your channel. Tô me chamando aqui. Você não pode. User disconnected from your channel. Tô me chamando aqui. É mesmo, Leonardo 2870. Só um momentinho só. Rapidinho. 2 minutos.
Salve, salve, Fábio. Valeu, Junão. Muito obrigado. Mantenha-se à esquerda. Valeu, Junão. Muito obrigado. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Eu baixei. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Show de bola, locomotiva.
Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Bom, mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. User joined your channel. E aí? E aí? E aí? Deu certo aí ou não? Rapaz, tá. Oi, Patrícia. Ô, tô descansando esse final de ano agora. Só em janeiro. Rapaz, o negócio aqui, rapaz. Nem eu sei o que é esse aqui. Ah, só uma viradinha só. Manda o link aqui, rapaz. Mandei no... esse é 600. Vídeo, esse aí é top, esse aí é 600. Mandei no speed, Fábio. Oi, Antônio. Mandei no speed o link. Mandou o link? Na speed. No nosso grupo lá, pô. Não entendi, não entendi, é o quê? No nosso grupo lá, pô, mandei lá. Se não der pra eu comprar minha moto, eu faço isso. Entendeu, Fábio? Não, mas não tem como tu mandar aqui no TS, não? É, só que se eu tô no PC aqui. Só se eu parar aqui, cara. Não, tranquilo, tranquilo. Vai, vai, vai. Eu vou dar um jeito aqui, eu vou copiar aqui. Siga em frente. Tá top aqui. É disco expert. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Não, pois. Tá no batedor já. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Vou pensar, viu, Patrícia? Na rotatória, pegue a terceira saída. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Aí, já peguei errado já. Confundiu. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Ó, tem um brasileiro aqui, mas eu tô falando com ele no PX, ele não escuta, ele tá digitando. Tô falando com ele aqui, ó. Se quiser me acompanhar, Denilson, tamo junto. Nah, você tá indo pra umas bandas aí, eu tô pra outra. Você já deve estar uns 1000 km longe aqui de onde eu tô. Mantenha-se à esquerda. Augusto. Descoberta.
ou ainda não? Mantenha-se à esquerda. Siga em frente. Continue à direita e depois estão por aí, então. À direita. Eu tô aqui. Tá por aí, Denis? Vire à direita. Tô sim. Tem um brasileiro aqui querendo que eu vou com ele, não sei pra onde aqui viajar aqui, ó. Tá com carga aí, Denis?
Tô com uma aqui que o carinha tá mandando eu pegar pra ir mais Não, bora lá na pedreira. Oi? Bora lá na pedreira agora. Bora me acompanhar, Pera. Fábio. Oi? Bora me acompanhar aqui. Eu vou lá na pedreira com você. Tá faltando quantos km pra tu aí? 2080. Quanto? 2080. Oxe, Deus me livre. Vamos, rapaz. Não, vou não. Deus me livre e me guarde. Tô em Bielestock. Não, vou não. Vamos. Se vocês fossem na pedreira, eu ia, mas aí eu vou não. Só à tarde. Ô, Fábio. Oi. Eu vou acabar essa daqui com o carinha que eu peguei mais ele aqui, aí depois eu vou lá na pedreira, moça, tá? Falta é quantos km aí? Só um minuto, que eu vou pegar ela aqui agora. Então eu também, se você ia comigo, Fábio. Não vai? Não, mas e uma viagem de 2000 km? Ô, você não aguenta não, pressão? Cadê a motor de empresa de lock? Eu joguei ontem o dia todinho. Tá louco? Vamos, Fábio, vamos, me acompanha aqui, pô. Não, eu ia só na pedreira com você. Eu não vou fazer uma viagem de 2000 km, nada. É, eu vou depois. Agora não. Não, eu vou. Eu até vou. Depois que fizer essa carga aqui. Mas você queria me acompanhar, pô. Não, eu não. Por que tu não acompanhou o Antônio aí, Daniel? Oi? Por que vocês não se saíram junto aí? Ah, não tinha cargo onde ele tava falando. Antônio Pera aí, só um minutinho aqui. Beleza, Antônio tá chorando aí, tá sozinho o bichinho, rapaz. Tá em live aí, Antônio? Tô em live. Vou assistir aqui agora. Aê, tá bonito, hein, Antônio? Locomotiva. Tem quanto inscrito aí? Tenho, acho que 12, 14, acho que. 14. Tem que fazer mais live, mano. Olha a carga do locomotivo, cara. Viu aí? Tô vendo. Essa é a carga mais pesada aí, né, do ETS. Aham, 61 toneladas. E meu caminhão tá aguentando a pressão, Fábio. Ah, isso aí, velho. Esse Volvo aí é o mais potente aí do jogo. Tá dando um delayzinho na live. Tá no Ultra, é? Não, tá no em HD. Não, tu tá jogando no Ultra, é? No Ultra, coisa no Ultra, no jogo, no gráfico. Sim, tá no gráfico no Ultra, é? Tá. Põe no médio, cara. Põe no alto, velho. Não é a mesma coisa? Não. Então. Mas o Ultra, ele vai consumir mais memória, né? O alto é a mesma coisa do Ultra, agora só que o Ultra vai puxar mais. Até 55 FPS, 52. Vou terminar essa carga aqui e eu vou cancelar na pedreira. É, só que tu vai terminar ela lá pra 1 hora da tarde. Mas não, você vai ficar aqui até 1 hora? Ou vai sair? Não. Eu tinha baixo os 12 arquivos e ele tava todos os 12 e eles deu corrompido. Deu?
Aí eu baixei um acelerador de download aqui. Eu acho que agora vai. Vou baixar de um por um de novo. É, mas eu vou baixar. Na pedreira lá, vou fazer mais uma live. É, né? Siga em frente. Passando em verso, óbvio, Fábio. Oi. Passando em Varsóvia. Siga em frente. Uhum. O ping tem 202, 204. Fábio, Oi, Denilson. você vai pra serra? Já terminou aí? Eu tô conversando com o carinha aqui, rapaz. Nós não sabemos o que nós tá fazendo aqui. Toda hora, bicho, tá mudando
É muito trevo aqui, eu não sei se nós entrou errado ou porque nós teve que marcar no mapa a cidade para poder ir junto, tá dando BO. Aí eu perguntei bem se ele quer passar, ele mandou podermos ir. Aí vamos ver o que que ele responde. Tá. Ô Fábio. Oi? Que cidade você tá? Eu e ele cancelamos a carga. Pronto, vai lá pra Kikern. Kikern. Bora, Antônio. Bora onde? Pra Pedreira. Tem que terminar a carga aqui, pô. Então, um abraço. Não posso cancelar a carga aqui, né? Porque, tá pelo Truxbook, né? Aham. Uhum. Ah, não dá nada, só cancela. De novo, rapaz, isso é louco. Ah, vou terminar essa carga aqui. Peguei e vou terminar. Oi? Peguei ela, vou terminar. Ah, pode terminar, mano. Locomotiva ainda, é coisa rara no jogo ainda. Coisa, né, Fábio? Eu não acho. Eu não sei se ela é rara, locomotiva. Ah, sempre que eu quero eu pego ela. Mantenha-se à direita. Já tá aí, Kilkenny, Denilson? Viajei agora. Vamos ver o que o carinha respondeu aqui. Que eu mandei. Eu tô logando aqui. Tá dando bronca no download aqui, velho, do Natura Lux. Ó, perguntei pro carinha se ele tem empresa ou se ele não curte rodar em empresa. Qualquer coisa, nós já recruta ele. Beleza, pra... manda ele entrar no TS aí, ó. Pra ele tá aqui no ProMod, ele, sei lá, ele deve ser velho já no jogo, né? Porque daí, no caso, teria que ter todos os DLC e tal, né? Qual que é o nome dele? Juliano, tô falando com ele no Whats, ele passou o Whats dele, porque aqui no PX ele diz que minha voz sai baixa e eu não escuto ele. Adivinha o que, que ele tá me falando? Que? Ah, ele já chegou. Aí, ó, ele já chegou aqui na cidade. Ó, oh, maravilha, hein? Já tá. Tô aqui entrando. Mais eu. Olha, faz um reboquezinho aí. É. Como é que eu te digo? É. Ah, que tem Fábio. Só o chassi, entendeu? Não brinca comigo que você quer que eu faça um reboque. Não, é. Só com chassi, que é pra gente peraí. Descer na pedreira. Ah, sim, tem outro brasileiro aqui, peraí. Pra gente descer lá na pedreira pra não descer sem carga, entendeu? Aqui tá cheio de BR. Ah, é lógico, velho. Os caras tão tudo doido lá pela pedreira. Batizaram lá de Nova Estrada da Morte. Estrada da Morte? Poxa, tô fazendo uma live ali, vi... Tu ia ganhar uns 1.000 inscritos hoje, Antônio. E eu não ia, Denilson. Ô, Fábio, fala aí de novo aí. Oi, tá me ouvindo? Tô ouvindo agora. Tô falando, se o Antônio abrisse uma live indo pra lá pra pedreira, ele ganhava uns 100 inscritos hoje. Tá, que tipo de reboque tem que ser? Aquele que só é um chassi. Só o chassi. Tá bom, pera aí, eu vou falar pro cara aqui.
plagiando descer só de carinha cavalinho. Me falou que tem empresa, mas ele disse que às vezes gosta de rodar sozinho porque a empresa é muito. Amarra muito na hora de sair. Diga a ele que aqui é só amizade. Não, não, tranquilo, peraí. Antes de tu perguntar a ele quanto ele tem de que fazer de KM lá por mês. Aí depois tu diz o limite daqui, mas diz que não é obrigatório, né? Mas é bom pra ajudar a empresa, né? Tá em leve, tá em leve, mina, até final da viagem ainda. Poxa, meu PC ele passa uma eternidade pra entrar no World of Truck, meu irmão. User joined your channel. Alguém entrou aí? E aí? E aí, índio? Salve, salve, índio. Explorar o mapa, explorar o mapa. Bora jogar, índio, comigo aqui? Bora, índio. Oh, vou entrar agora. Entra comigo aqui. Aí, Fábio, fui fazer o que você pediu, meu jogo até fechou, bicho, olha. Mas a gente espera. Ó, você tá lá, ó, conversa com o brasileiro, o nome dele é Juliano Steam. Tu entrou no Promote, Fadinhas? Entrei, mas aqui tá cheio de gente, aí toda vez quando tá cheio de gente em algum lugar, eu vou abrir aqui pra as configurações, ou pra comprar reboco, ou pra escolher carga, e meu note aparece uma mensagem lá que daí fecha o jogo. Tinha coisa não dar, mas você não viu lá? Deu pra ver, não, mas tá cheio de gente, tem um monte de brasileiro. Tá bom, Nito. Kirkenis. Caramba, você não sai dali, né? Não tem como jogar lá não, então? Ou tem ainda? Mas onde, Antônio? Eu tô em Poznan. Vou passar pro Poznan. Ô Fábio, você tá me escutando, Fábio? Tá pro Motos. Tô, Daniel. Você já chegou aí na garagem? Não entendi, gente. O nome do cara é Juliano, tá? É Promodes, pô. Tá. Você, pô. Tô dizendo, é pra que lado do mapa? Poznan. Lá embaixo. Só procurar na garagem lá, pô. Tô fazendo um live, índio. Thank you.
Ele não tá me respondendo, Denilson. Quem? Ah, o Juliano. Bora, as outras partes do mapa, Fábio? Eu, no offline, já andei um bocado por ele. Ô, Fábio. Oi, Denilson. Eu não vou pra lá não, tá? Vai não, né? Ah, não, lá não vou aguentar não. Lá tá muito cheio de gente. E da hora que eu cheguei na garagem, eu não conseguia andar um passo com o caminhão. E quando eu consegui só apertar o ESC pra ir pra comprar o reboque, o jogo já fechou sozinho. Lá agora não dá pra mim não, tem que ser quando tiver vazio. Vai no cavalo mesmo, pô, no cavalinho pra lá. É, mas o duro que eu vou fazer, vou tentar fazer isso só com o cavalinho mesmo, que eu tô com quatro eixos. Só que o negócio é o seguinte, o negócio é que eu não consigo andar lá. Do jeito que eu entrei, fiquei pelejando pra... É, pelejei pra sair com o caminhão de lá, o caminhão não sai do lugar. Aí o jogo crashou. Puf. Vou terminar essa cara aqui, Fábio, já vou lá pra lá já, beleza? Beleza, Fábio? Beleza. Siga em frente. Agora o cara faz uma ponte, uma balsa. O cara pega no lugar, passa por uma balsa, vai pra um canto. Do canto o cara continua lá, pega uma balsa pra ir pra outro lugar, véi. Siga em frente. Ô Fábio. Oi, gente. Eu mandei mensagem aí no seu WhatsApp aí o número do cara que o cara pediu, que ele quer falar com você aí, tá? Tem problema? Não, tem não. Aí se você puder aí, você manda lá um alô ali pra ele, ou então eu vou mandar seu número aqui pra ele, peraí. Vai logar em posição aqui, índio? Ah, eu tô... em outro detalhe aqui. Beleza. Tô em... Trondheim. Tem 51 pessoas aqui em Kirkenzo.
User disconnected from your channel. Alguém caiu aí. Deixa eu trocar de cidade aqui no offline mesmo, ó. Tá vendo, Fábio? Aqui o trem é feio, dá pra ficar aqui não, eu já fui quicado de novo, ó.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. É isso aí, galerinha, eu vou fazendo a live por aqui. Não, o vídeo fica muito grande pra vocês. É isso. Não deixe de se inscrever, deixa o like, compartilha o vídeo para os seus amigos. Tamo junto. Falou, até o próximo vídeo. Fui.